A partir da iniciativa do coronel Eleodoro de Moraes Branco, intendente de Lagoa Vermelha, começam os primeiros passos rumo à povoação de Sananduva. Fiorentino Bacchi, que chegara em 1898, participou ativamente na busca de imigrantes italianos para se instalarem aqui. Finalmente, em junho de 1902, é fundada a colônia de Sananduva. A partir de 1905, grandes levas de imigrantes italianos e seus filhos, vindos das mais diversas colônias, como Antônio Prado, Bento Gonçalves, Caxias do Sul, Garibaldi, deram corpo ao povoado. Em 1907, devido ao progresso da colônia, o coronel Eleodoro eleva Sananduva a distrito. Sananduva foi um dos municípios do estado que enfrentou muitas dificuldades para se emancipar. A luta do seu povo foi árdua e a figura do doutor Silveira Neto foi fundamental para os primeiros passos. O ilustre doutor, em 1933, tornou-se presidente da Liga Colonial e diretor do Hospital São João Batista. Ganhou confiança dos colonos e iniciou uma luta pela emancipação. No entanto, tragicamente, foi morto em 1934. Sananduva adiava o sonho de ser município. Em 1938, Sananduva é elevada à categoria de vila. E a partir desta época, as lutas se intensificaram até que em 1954, o governador Ernesto Dornelles decreta e sanciona a criação do município de Sananduva. Os líderes municipais começam a se organizar e já em 1955, elege-se para prefeito Antônio Navarini e seu vice Graciano Camusato. Grandes líderes, grandes pessoas, fizeram e fazem a história política de Sananduva, destacando os senhores Vitório Zanin, Benjamin Brusco, Rovílio Basso, Oswaldo Pedro Camusato, Valdemar Menon, Mário Itálico Tumeleiro, Hilário Copati, Luiz Domingo Salvador, José Carlos Leite, Celso Prando, Itamar Camusato e o atual prefeito Antônio Roberto Caldato. Os colonos de Sananduva, aqueles que desbravaram estas terras, dobraram morros, fizeram deste chão sua morada, sempre serão merecedores dos mais fervorosos agradecimentos. Foi das mãos desta gente trabalhadora, honesta e batalhadora que este município se tornou próspero. O município de Sananduva apresenta diversas potencialidades. E o que move todas as pessoas desta terra é a cooperação. Sananduva sempre teve um povo desenvolvimentista e adotou de forma esplendorosa o sistema de cooperativas como meio de crescer economicamente e socialmente. A Majestade, criada em 1935. A Cotrizana, criada em 1957. O Sicredi, criado em 1988. O Cressol, criado em 2003. São exemplos do trabalho desta gente.
E para agradecer a todo a este povo pela sua obstinação, nada mais justo que no seu aniversário de 60 anos, realizar a maior festa, promovendo ainda mais o potencial empreendedor. O lado desbravador do sananduvense. A Expo Sananduva 2015 é um ato de agradecimento ao povo amado desta terra. Chegamos até aqui com glórias e com muita luta. Continuemos na batalha diária de transformar Sananduva a melhor cidade para se viver.